Critic. Ah, cadê que tava toda agitada? E agora a gente começa a filmar, cara. Bom dia! Hoje o vlog dessa semana vai começar na quarta-feira, porque minha mãe não teve tempo de gravar segunda e terça, porque foi uma correria, né, filha? Foi correria, né, amor? Saúde, princesa! Saúde! Saúde! Hoje é dia de vacina para a nossa tristeza nas duas pernoquinhas, aquela mesma dos 2 meses. São duas numa perninha, uma na outra e uma gotinha. Né, meu amor? Hoje é dia de chover, tadinha da minha princesa. Eu tô assistindo Masterchef e estou aqui enrolando ela, que ela acordou. Já dei mamazinho e tô brincando um pouquinho com ela. Bom dia e boa semana aí pra gente. Não esquece daquele gostei gostoso e de se inscrever no canal, galera. Como a gente vai na correria, ó, a Alice já tá pronta. Vou ter mesmo embora, só vou ter uma calça jeans e a meinha aqui. E a coisinha, porque o Bruno vai sair no horário de almoço rapidinho pra levar a gente lá pra tomar a vacina. Aí eu, só que eu tô assim, meu bem, tá amigão, que quase caí na rua. Antes. Voltamos da vacina e estamos aqui, ó. Já dei o Tilenol, bebê. E ela está de bom humor. Né, Fiota? Tá sorrindo e tudo. Mas vocês viram aí, ô dó. Bruno não aguentou nem filmar mais, ele filmou só um pedacinho. Porque dessa vez deu uma dó, porque o choro dela não foi aquele choro de bebezinho. Foi um choro sentido mesmo, sabe? De criança que já entende que ficou magoada porque tomou vacina. Oh, mãe, desse, tadinha. Tá aqui. Aí eu botei a bolsa já de a compressa na geladeira pra gelar e depois eu botar na perninha dela. Vamos esperar. Que não vai dar nada, né, filha? Dessa vez não vai dar nada porque eu tenho as pernas muito gordinhas. Vai amortecer a dor. Ponto. Ponto, né, amor? Agora a mamãe vai ficar deitadinha aqui por conta dela, porque no dia que ela toma vacina eu fico por conta, não faço mais nada porque ela sofre de dor. Continuamos aqui, ó. Ela continua bem, tá brincando aí com a mãozinha, tava brincando até agora. Agora ficou olhando pra televisão. Aqui as vacininhas. São duas aqui nessa perninha, tá vendo? Dó, Jesus! E mais uma nessa daqui. Aqui, marquinha. E as outras duas aqui e aqui. O pincel, eu tirei a calça porque eu tive que trocar a fraldinha dela. Então, é só porque eu troquei, ó. Mas tá de leitinha. Prestando atenção, brincando, graças a Deus. As dicas que eu dei da vacina de 2 meses vale também para de 4 meses, porque é as mesmas vacinas, sabe? Essas são a segunda dose. Aquela parte do rotavírus, que é a de gotinha que ela toma, o rotavírus ele é eliminado nas fezes. Então, a gente tem a lixeirinha no quarto, né, para trocar a fraldinha dela. Não esquecer de todas as vezes que trocar a fralda, não deixar nessa lixeirinha do quarto, botar num lugar isolado da casa, lá. Eu boto lá na garagem, na área de serviço, lá atrás, numa outra lixeira, para poder não ficar misturado aqui, porque não tem como você ficar jogando uma fralda de cada vez no lixão, né? Mas aí você junta fora do ambiente onde há circulação, porque ela passa. Pelo ar e pelo contato, entendeu? Então, depois de trocar a fralda da neném também, higienizar bem as suas mãos, porque você pode dar diarreia, vômito, que são sintomas do rotavírus, tá? E a neném também ter bastante cuidado. Depois que trocar, prestar atenção se ela não bota a mãozinha na fralda e na boca, porque criança dessa idade tem mania de botar muita mão na boca, tá bom? E pra dor, bolsa de água fria, tá? Eu comprei a bolsinha de água fria, eu já mostrei pra vocês no vídeo de 2 meses. Quem não viu, vou deixar aqui nos cards, vai lá ver. Da vacina de 2 meses terrível, que essa também é a terrível parte 2, a volta, o retorno.
Eu comprei a bolsinha na farmácia. Ela é de gel, então ela pode ser tanto quente quanto frio. Só você esquentar a água e botar ela de molho uns minutinhos, fica quente. E deixar ela na geladeira, ela fica fria, ok? Vale muito a pena e custa só 10 reais. E pra criança é ótimo, porque qualquer dorzinha que sentir, você pode pôr em cima. Eu usei muito nas cólicas da Alice também, tá? Então é isso. Seguimos aqui brincando, tentando distrair ela pra ver se... se ela fica bem. E graças a Deus tá dando tudo certo, tá? Vamos jantar. Eu fiz um cozidão. Adoro cozido, costela com batata doce, batata normal, batata tudo ali. Está ali, sentadinha, papai almoçando no sofá, como sempre, o rebelde. Eu aqui na mesa, de boa, suave. E ele lá no sofá, sujando meu sofá, tá? E a Alice nem tá reclamando. Continua de boas. Eu dei paracetamol bebê e eu acho que isso fez aliviar a dor dela. Então, graças a Deus, ela tá bem. Já já vou dar a segunda dose, pra poder à noite ela não sofrer. Olá! Dia seguinte, alguém acordou super bem, né, filha? Eu acordei muito bem, não senti dor dessa vez. Não senti dor da vacina essa vez. Eba! Eba, eba! Tá super bem, ela tá agitada, tá alegre, dormiu bem, acordou, né, duas vezinhas de madrugada pra dar aquela mamadinha básica, mas tá super bem. Né, princesa? Tá com berçadeira, tá esperta. Bora começar o dia que tá chegando o final de semana. Ela tá sentadinha aqui brincando, né, filha? Tá brincando, minha princesa. Já tá toda babada, toda cheia de leite, ó, que acabou de mamar. E a gente mudou os móveis de lugar, ó. Antes ficava nessa parede, agora a gente botou o berço pra cá, porque ocupa menos espaço. E agora a gente botou a cama aqui, ó, na janela, olhando ali a vista. E vocês não ficarem tontos, virei de cabeça pra baixo, aí vendo o verdinho da vista. E ela tá de frente pra janela, né, filha? Cuti, joião, agora nós vamos tomar um banho, que essa roupa tá toda suja e toda babada. Vamos tomar banhozinho, né, meu amor? Vamos, você é a coisa mais linda desse mundo, minha princesa, é? Tá com esse cabelo rebelde todo sujos. Todos sujos. Já abri até o bode aqui, com esse bucho, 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 com esse bucho. Vamos tomar banho, né, filha? Que tá frio hoje. Hoje está frio. Goodbye. Como que o cabelo da Alice tá grande, gente? Deixa eu segurar aqui. Olha aqui, tá vendo? Botei aqui no meio pra vocês verem pra não ficar em cima do olho dela. Mas já tá passando do olho. Esse penteado tá massa não, filha. Tá estranho. E aí, eu corto, não corto? O que vocês fazem? Vocês cortam aqui na alturinha da... da sobrancelha, ou deixa a cabeça da criança assim mesmo e eu só penteio de lado, igual eu tô fazendo assim, ó, pra sair do olho dela. E aí, me digam, quero saber. Aqui, quem me pergunta se as roupinhas do AliExpress ela usou, essa aqui é do AliExpress, ó, as roupinhas de dormir dela quase todas são do AliExpress. Esse daqui é meio estranho, porque ele é aberto aqui, nada a ver, tinha que ter um botão aqui, né, ele não tem um botão aqui. Ele fica aberto aqui na frente pra trocar a fralda mais fácil. Mas é fechadinho no pé, por causa que a gente dorme no ar-condicionado, aí é melhor. Aí a estampa é I love milk, coisa que ela ama mesmo, né, filha? Que ela ama mamazinho. Ama mamazinho, gente. Pronto, agora quem vai dormir? Vai dormir, vai dormir. Pronto, good night. E papai vai aparecer, porque ele tá sumido dos meus vlogs, né, amor? Tô sim. Que isso, hein? Homem dos negócios. Todo trabalhado na seriedade. Ai, ai. Vamos dormir, né, filha?